Na atividade de hoje, nós vamos fazer uma fogueira com a sua mão, ó. Com a sua mão. Vamos dobrar aqui a blusa, né? O que a gente vai fazer? Vai colocar a tinta na sua mão e vamos pintar. Deixa eu colocar. E vamos pintar a fogueira com a sua mão melada de tinta. Olha que... Não pode pegar, só olha. Não pode pegar, não pode. Não pode. Deixa só a mãe colocar, depois você pega, tá bom? Deixa a mãe pintar a sua mão. Tá achando legal? Deixa que a mamãe pinta. Ih, não tira não, que é pra botar no papel. Ó, não tira, é pra colocar no papel. Que legal, né, Andrés? Pintando a mão de laranja, a cor da fogueira. Vamos pintar a mão todinha. Pronto, agora vamos carimbar a sua mão aqui no papel, olha. Foca aqui no papel, deixa a tinta aí. Isso, olha, vamos pintar a fogueira aqui. Tirou, olha que lindo que ficou. Não pode limpar na roupa, essa roupa já era. Deixa eu guardar aqui a tinta. Vamos limpar a mãozinha agora, né? Ó, não pode mais pegar no papel. Vamos limpar a mãozinha, tirar a tinta da mão, né? Pra fazer o resto da fogueira. Tá legal? Tá legal, Andrés? Ó. Agora a gente vai colar a lenha da fogueira, ó. Tá aqui a lenha da fogueira, ó. Vamos colar a madeira da fogueira, tá bom? Vamos colar? Vamos colocar a cola, ó. Agora você cola, pegue. Pegue a lenha da fogueira. Cola aqui. Aqui, ó. Colar aqui, ó. Vamos colar mais? Vamos. Pegue. Cole você agora. Cola aqui. É pra colar, ó. Você coloca e aperta pra colar. Tá bom? Mais uma. Vamos colocar a cola e colar. Vai, cola. Cola mais pra cima, assim, ó. Ajeita. Agora você quer colocar a cola? Pega a cola. Coloca a cola aqui. Aperta. Isso, aperta. Tudo bem, pegue. Colhe aqui. E tem mais um. Colhe aqui. Aqui. Muito bem! Fez a fogueira de São João.